muito bem-vindos ao canal Rotas de Aventura. É isso aí, galera. Eu tô no comboio aqui, Paulista lá na frente, o Galego aqui em segundo, o Edson de Presidente Kennedy aqui em terceiro e eu. Aí tem a galera ali atrás, daqui a pouco eu vou mostrar eles pra vocês. A gente tá indo lá pra Iuna, no evento de Iuna. Vamos chegar lá num comboio legal lá. Pô, legal. Top. Parceiros do asfalto ali atrás com o Júnior. É, eu deixei aberto aí aqui a jaqueta, galera, porque vai entrar um ar, porque aqui tá calor ainda. Mais pra frente lá na serra vai estar um pouco mais frio, mas aqui ainda tá calorzão. Olha aí no vídeo, galera. Essa viseira, você levanta ela, ela faz um barulhão. Bom, é isso, galera. Vocês viram aí que comboio lindo, hein? Dá uma olhada aí. Olha que coisa linda. É isso aí, galera. Estamos indo para Iuna no comboio aqui, galera. Vocês viram aí no vídeo o comboio lindo, hein? Show de bola. É, nossa galera aí, Iron Wolves Trust Ride.
que é de Iriri, do Galego. E parceiros do asfalto, Cachoeira Itapemirim, que é o Galego. Top demais. Olha que bonito aquele posto da PRF, ó. Acho da hora. Foi bem montadinho, ó. Ah, não, não é da PRF não, é do DER, ó. Olha, me enganei, desculpa aí, galera. Pessoal, aqui é o Júnior, parceiros do asfalto. Aí tem o Wagner, aquele rapaz aqui é o, aqui é o Amiro. Tem um que eu não sei qual que é. Ah, ele é parceiros do asfalto ali. Aqui esse é novo, novato. Maluco. Edson Doidão, de Presidente Kennedy. Lindomar. E Paulista. Você sai pra curtir, mano. Olha a minha curtição. Minha curtição é essa aqui. Minha galera. Rolê de moto. Melhor coisa que tem, alguma coisa aí, irmão? Não, não, de boa, só tô esperando um amigo aqui. Ah, bom, eu pensei que você tava precisando. Eu pensei que você tava quebrado aí. Obrigadão, valeu aí. Falou. Tá só esperando o cara, né? Ah, mas é bom que eu pego um ar na Harley, mano. Ela esfria um pouco aqui. Tá muito calor.
Hã? Aliás, são quatro. Isso mesmo. A Berna, a Bruno, a Colossus e a... E a Tupi. Quatro cervejas artesanais do Espírito Santo. Galera, a fundo do rodízio. Pode saborear e aturir. Todo mundo aí na hora. Todo mundo pra você. Beleza, pessoal? Como é que você tá, irmão? Iron Wolves na área. Iron Wolves. Muito obrigado pela presença. Vamos lá. Vai ter o pessoal do Lobo. Se vocês fizeram o óleo queimado e as pernas de frango, a jornada com a pele de frango vai colocar o óleo, né? Ai, ai. Só dá louco aqui. Sempre. Ah, tá. Pô, atualizar a agenda aqui também, vou aproveitar. É, sexta-feira agora, dia 6, nós estaremos na sede do Sons of the Old Man, ali em Cachoeira, em Timó, certo? Com um evento lá junto com a Dona Zazá. E o sábado nós estaremos em Guaçuí, na nossa cidade, no quinto Moto Rock de Guaçuí também. Tamo junto, onde vai ter o Suba também, tá? Eu não nesse esses caras só viajam, mano. Suba de Guaçuí sábado que vem. Bora lá? Os caras só ficam errando o cabo, mano. Sai daí, rapaz! Caralho! Todo mundo cantando assim. Quero ouvir. Bom dia, galera, sejam muito bem-vindos ao canal Rotas de Aventura. Hoje é o dia que a gente tá partindo aqui do evento aqui de Una. Muito top aqui o evento. Uma galera muito legal, gente boa aqui, pessoal do Lobos, do Caparaó, né? A gente tá já arrumando as coisas aqui. Eu já arrumei e vou partir antes deles. O Wagner tá arrumando as coisas aqui, mas ele vai esperar o Paulista. Você vai esperar só o Léo, né? Vamos ver. Tranquilo. Não tenho pressa não, você trabalha à noite. Ah, então beleza. Aí o Wagner tá junto com a gente, tudo. Show. Muita moto bonita. Top, galera, é isso aí. Vambora partir pra Piuma.
Vai, filho. Falou, irmão.